Tudo bem com vocês? Eu sou a Muffini, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E desta vez trago-vos aqui um novo episódio da nossa série multiplayer Minecraft Engrenados. E no episódio de hoje vou direto ao assunto e eu quero fazer um santuário dos inscritos. Então peço-vos por favor para comentarem quem que quer o nome ali na nova construção que vamos fazer hoje. Eu vou também pôr lá os minimis que eu comprei no episódio passado ao noturno, porque eu acho que vai ficar muito giro misturar os inscritos com os minimis aqui da série. E no episódio passado fizemos esta linda e maravilhosa farm de ouro. Eu sei que no último episódio eu não mostrei como é que ela funciona, mas hoje eu posso mostrar aqui de como é que ela funciona. Basta só acertar num pigman. E eu hoje tenho aqui um arco que ainda preciso de melhorar, mas acho que podemos só mostrar aqui a farm. Pronto, ok. Acertei nos pigmans. Eles vêm a todos a correr para me atacar, mas eles vão cair aqui, que funciona com o bug dos carrinhos, e eles vão morrendo. E só um bocadinho nesta farm maravilhosa, estou com 45 de XP. E ouro é o que não nos falta no baú, porque o Nocturne tem ficado AFK e isso vai girando ouro. E para além de uma farm de ouro, é uma excelente farm de XP. Então quando eu quiser vir recuperar os itens, se calhar venho aqui à minha farm. Outra coisa que eu também não mostrei foi o stock da lojinha de velas. Eu não pus muito, mas pus aqui pelo menos algumas velas aqui. Eu pus 16 velas em cada baú, porque o preço das velas vai ser 16 velas por 1 dima. Aqui, nestes blocos de favo, eu só pus deste lado porque não tinha muito mais stock, e vai ser 32 blocos por 1 dima. Porque ainda é difícil de craftar, então eu vou deixar mesmo 32 blocos por 1 dima. E eu depois tenho que pôr aqui um livrito a dizer isso. E aqui vão ficar os blocos de mel, e eu como ainda não me pus a farmar lá na farm o mel mesmo, os frasquinhos, não posso pôr ainda esse stock. Ok, mas chega de enrolar, vamos diretos ao que interessa. Eu vou fazer aqui o santuário dos inscritos em cima. Acho que vai ficar muito bom, ele vai ter uma coloração assim meio branca e preta, e eu acho que vai combinar muito aqui com as casas. Mas os materiais que eu preciso eu não tenho, que é calcite e blackstone principalmente. E já coloquei aqui também um baú para colocar os itens que eu vou precisar. Então acho que a parte mais chata mesmo agora é recolher os recursos. Então vou juntar as coisas e eu já volto com vocês. Noturno! Noturno? Porquê que estás a fugir de mim? Estou fugindo, não, estava vindo para cá. Eu ouvi bom dizer dia. Que tinhas. Ah, bom dia, bom dia. Primeiro. Pronto, tens razão. É, bom dia. É, educação. Já vim pedindo as coisas, não é nem bom dia. É verdade, peço desculpa. Ouvi dizer que tinhas Blackstone. Eu vou precisar de muita Opa, Blackstone. Isso aqui, ó. Uhum, exatamente. Quanto é que tens? Eu tenho aqui um total de 9 packs e 46. Mano, eu fico com tudo. Quanto é que vendes? Tá. Ó, como a Blackstone é meio difícil de pegar, eu quase morri várias vezes pegando esse Blackstone aqui. Eu acho que vou fazer por um diamantezinho cada pack. 9, acho que tá 9. Aí sim, deixa eu mandar pra vocês aqui. GG. Meu Deus! Vamos ver se eu tenho espaço. Sim, tenho espaço. GG. Aí tem espaço. Uhum. E outra coisa, tu ainda tens elytras? Tenho! Sempre tem, né? Não vou falar que tá 100%, porque, né? Vou ter que dar desconto até, porque ela tá meio usada. Ah, eu tenho. Ok, ok. É que eu preciso de uma subsolente e o Cadrux ficou com a minha elytra, porque eu emprestei. Então... é horrível. Ó, como ela tá meio... Como ela tá meio usada, eu acho que vou pedir, acho que são uns 12 diamantes por ela. 12? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Aí tá. Aí, contando com a Murphy. Desenho infantil e todo mundo gosta. Obrigada, eu precisava mesmo de uma Elytra, que é horrível estar sem Elytra agora. Então, obrigada, Noturno, era só isso mesmo. Beleza. Vou lá, vou dar meu projetinho aqui. Qualquer ajuda pode chamar também, tá? Beleza. E agora sim, já tenho todos os materiais que eu preciso para fazer a casinha, o templo dos inscritos ou santuário. Eu vou chamar santuário para ser diferente mesmo, para não ser igual a todos os outros que chamam templo. Isto aqui vai ser o santuário do engrenados e dos inscritos. Então, acho que chega de enrolar, apanhar materiais é secante. Acho que vamos para a parte que interessa, que é a construção. Então, bora! E só falta uma coisa para acabar aqui a construção, que é o para-raios aqui no topo. Que eu acho bastante interessante colocar aqui um para-raios, porque não? E está pronta. E esta é o santuário dos inscritos. Eu acho que ficou bastante bonita e dá um detalhe aqui à vila. Eu acho que dá para o gasto mesmo. E eu sei que é pequena, sim. Mas eu posso fazer aqui também um subterrâneo com várias plaquinhas e tal. E eu vou colocar aqui também as cabeças dos participantes de engrenados. Os minimis que eu comprei. Como eu ainda não tenho todos, não vou colocar ainda. Eu depois coloco em off. Como também arranjo-me um pouquinho melhor o interior da casa. E para o próximo vídeo eu já vou colocar um nome na placa. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like e comentem o que acharam. Subscrevam no canal para não perderem mais no vídeo desta série, ainda mais no vídeo meu. E comentem aí embaixo se vocês querem o vosso nome aqui na série Engrenados, na Block Team aqui, este grupo maravilhoso. Eu vou estar a colocar qualquer nome aqui dentro. É só comentarem que querem o nome aqui e eu vou colocar. Então, mais uma vez, eu espero que vocês tenham gostado. Um abraço e eu... Fui!